anuncio.
Ainda o basquetebol sub-18, mas em Santiago Sul, o AmiBasket conquistou o regional ao derrotar o atual campeão nacional, o EBP, Escola de Ponta d'Água. Para o treinador Ademar, o mais difícil foi controlar a emoção dos seus jovens jogadores. Para o nacional, espera menos competitividade devido à fraca qualidade de algumas regiões. O bairro conquistou o primeiro troféu de basquetebol da época 2014-2015 na região Santiago Sul. A equipa do bairro venceu o ABC vice-campeão nacional por 69-59. Supertaça Santiago Sul em basquetebol entre o bairro e o ABC. Reedição da final do playoff época 2013-2014 no arranque da época oficial em Santiago Sul. Amantes do basquetebol na cidade da Praia a surpreender pelo número que chegou para esta primeira disputa da nova temporada. Receitas do jogo a favor dos desalojados de Xandas Caldeiras. No bairro, dois reforços de peso. Marito deixa o basquetebol profissional e regressa à sua equipa de coração. E Fidel, MVP do Campeonato Nacional época 2013-2014, que troca de cores. Primeiro desafio oficial frente à sua antiga equipa. No ABC, os regressos de Cuca, Vavuca e Luquinhas reforçaram os encarnados para a nova época que começou esta quarta-feira com a Supertaça. Trio de arbitragem, Mingo, Pepe e Obama. Início fortíssimo por parte das duas equipas. Entradas e lançamentos longos a funcionar para a alegria dos adeptos que chegaram. Jogo aberto e sem muitas faltas. O ABC chegou ao final do primeiro período a vencer por 19-16. 3 pontos de vantagem apenas que o bairro tratou de conquistar e passar para a frente logo no período seguinte. Michel, depois da lesão, parecia melhor e dominava no garrafão, e Fidel, com lançamentos longos, deu a maior vantagem para o bairro, 32-19, faltando 5-11 para o intervalo. Ali parou o jogo com um desconto de tempo. Era necessário parar o crescente ofensivo da equipa de amarelo. O público do bairro continuava a incentivar a equipa. Os encarnados melhoraram e reduziram o placar para apenas 9 pontos ao intervalo, 39-30. A segunda parte do ABC entrou cedo procurando a reviravolta, mas o bairro, com concentração, mantinha a liderança, comandados pela dupla de internacionais Marito e Fidel. O ABC fez pressão todo o campo a tentar recuperar a bola e marcar cedo, até que conseguiu face ao rodar da equipa canarinha, mas nada que pudesse evitar o rumo do jogo. Final do encontro, com o BR a vencer por 69-59. 10 pontos de vantagem neste primeiro grande embate da época, o BR a sair bem melhor, conquistando a Supertaça Santiago Sul 2014-2015. Adi, treinador do ABC, deu os parabéns ao bairro por este primeiro título da nova época na equipa vencedora. Fidel disse que a vitória tem sabor especial por ser apenas o primeiro título da época na equipa do bairro. Já Hélio Varela, treinador do bairro, destacou os reforços para a nova temporada. Não foi uma desfolga, foi só o bairro a fazer o que o bairro tem por obrigação de fazer, que foi a ganhar. Efetivamente foi um jogo tranquilo para o bairro, mas estamos no princípio da época. É um jogo oficial, foi importante ganharmos a Supertaça. Mostramos que estamos fortes e com vontade de lutar por todas as competições. Sim, o bairro tem 4 novos jogadores, tem o Marito e o Fidel, e tem 2 miúdos de Ponta d'Água, que são muito bons, o Titó e o Ailton, e achamos que esta equipa está mais consistente que a equipa do ano passado. E tem sabor especial por ser primeiro da época e por ser primeiro, digamos, muito objetivo que não tem ali para frente. Independentemente de a ABC foi a equipa de ano passado, não está a enfrentar-se como qualquer outro adversário no campeonato. Esse Supertaça tem um sabor especial, como ali não será nosso adepto, a nossa comunidade e bairro, uma alegria, e não te espera mais ânimo, não te apoias ainda mais alegria. A equipa mostra que tem crescido a nível físico, mas entretanto ainda tem, como é o início da época, ainda não tem determinados processos que não precisa melhorar. Mas estou satisfeito com a forma como a equipa tem vindo a crescer. E por ser o primeiro jogo da época, que é uma taça efetivamente, mas é o primeiro jogo da época, nós ainda não tivemos algum atraso na preparação. Mas o bairro ganhou merecidamente,